comprar? Aproveita que tá mais fácil e sem filas. Com a carteira digital de trânsito, dá pra fazer a venda de veículos pelo celular. E aí, é só fechar negócio. Hoje a gente tem esperança porque o Brasil tá se transformando com o digital. Acesse gov.br/saiba tudo e fique por dentro.